Oi, gente, tudo bem? O meu nome é Ana Freitas e hoje vamos conversar sobre as fronteiras do Brasil com a Argentina, né? E como tá a situação aqui no país em relação a turismo, a entrada, né? Até mesmo de repatriação. Antes de mais nada, você já sabe, dá um like, comente, compartilhe com aquele seu amigo que quer saber essa informação. E vamos começar o vídeo. Bom, não sei se muitos de vocês sabem, mas a fronteira com o Brasil, né, com alguns países, abriu dia 12 de março, né, e não durou muito, tiveram que fechar de novo agora, fecharam essa semana. Já a entrada terrestre já estava abarrando os caminhoneiros, né, e exigindo o PCR negativo. E inclusive não deixam entrar nem sequer argentinos que estão fora, né, repatriados. E todos os voos foram cancelados, né, para mais para frente. E agora não pode entrar ninguém porque essa nova cepa é muito forte. No caso, se você já tinha sua passagem, com certeza mais para frente eles vão reprogramar a data, né? Não é mesmo? E se você tem um voo e precisa vir para cá, antes de fazer o teste, né, o PCR, vá nos aeroportos, olhe para sua linha aérea e consulte qual é a situação. Porque, para dizer a verdade, todos os canais dizem uma coisa diferente da outra e muitas vezes capaz que só diminuir a quantidade de voos, mas pela última notícia que eu vi, né, que foi pelo canal TN, não pode entrar ninguém mais. Inclusive, detectaram um passageiro que estava positivo, né, chegando em Ezeiza. Então, eu acho que tudo isso gerou mais medo, né, de toda a situação, inclusive pela forma como tá vindo forte agora, né? Vocês já sabem o quê. E para turismo é a mesma coisa. Tá tudo fechado, não tem turistas. Já não tem turistas faz muito tempo, desde o ano passado, na verdade. É muito triste ver a situação do país. Lojas fechadas, muita gente que faliu. Não é muito diferente da situação do Brasil, né? A única diferença é que o Brasil é muito maior, tem mais gente, mais comércios, então pode ser muito pior a situação aí. Mas aqui não tá fácil. Trabalho, sim, a gente pode chegar a conseguir restaurantes, que é a única coisa que não tem, não, que não fecharam aqui, né? Os que não faliram, os que estão trabalhando. Depois você pode sair na rua, você pode tomar ônibus, não tem problema. Porém, eles estão reforçando bastante agora, de novo, tudo de novo, a parte da prevenção, porque tá vindo muito forte. Eu escutei muitos casos novos, né? E relatos de pessoas que tiveram, e na verdade, dá mais medo que a original. Eu ri foi para não chorar, né, gente? Já não aguento mais essa situação, pelo amor de Deus. Espero que isso termine logo e desejo boa sorte para vocês que vão vir, tá bom? Se cuidem, se previnam, máscara onde for, gente, por favor. E muito cuidado com vocês, com a família de vocês, tá bom? Eu só vim para passar esse recado para vocês, para contar que as fronteiras estão fechadas, não temos data limite de quando vai terminar tudo isso. Minha opinião é de que todo esse movimento de fechamento, né, é mais político, né, mais questões políticas que de prevenção. Mas enfim, são situações que temos que conviver e sobreviver, principalmente, e vamos sair dessa. Algum dia a gente vai sair dessa. Então, boa sorte, gente. Se cuidem. Um beijinho e até o próximo vídeo.